Compressores de PCP. Temos dois tipos de compressores. Você sabe a diferença entre eles, vantagens e desvantagens, o uso ideal? Não? Então você vai saber agora. Acompanhe. Olá, atiradores, bem-vindos ao meu canal de tiro de pressão esportivo e hoje eu vou falar para vocês sobre compressores de PCP. Eu fiz um vídeo anterior sobre a bomba manual, né, o uso de bomba manual de PCP. Se você não assistiu ainda, assista, vou deixar o card aqui para vocês. E hoje eu vou falar com vocês sobre compressores de PCP. Basicamente, a gente tem no Brasil dois tipos de compressores de PCP que são os mais utilizados pelos atiradores de pressão. A gente tem esse modelo menor, um pouco mais barato, que é o modelo chamado Shoebox, que é um modelo refrigerado a ar. E temos também esse outro modelo, que é um modelo de uso, vamos dizer assim, de um uso mais intensivo, que é refrigerado a água. Pois bem, vamos entender um pouquinho cada um. O primeiro modelo, que é o Shoebox, ele é refrigerado a ar. Ou seja, vocês sabem, o compressor, na verdade, é uma bomba manual automatizada, que não requer esforço do atirador para funcionar. Ela tem um mecanismo motorizado ali dentro, elétrico, que vai acionar essa bomba manual compacta e vai fazer o trabalho no lugar da gente. Basicamente é isso. E como uma bomba manual, ela esquenta. Esse é um dos grandes problemas de trabalhar com ar comprimido, a temperatura. Porque o que acontece? Quanto mais você comprime o ar, mais esforço requer. E quanto mais esforço requer, mais calor é produzido. E altas temperaturas danificam esses mecanismos, principalmente as vedações. Então, o compressor tem que ter algum sistema de resfriamento. No caso do Shoebox, esse resfriamento é a ar. Ou seja, ele tem uma ventoinha, né, um ventiladorzinho super forte, que utiliza o ar respirável em torno de nós para resfriar os mecanismos do compressor. Então é aquela ventoinha que fica ligada. Parece que o negócio vai sair, vai levantar voo e sair voando, né? Porque trabalha em alta velocidade. E o ar ali, a circulação do ar ali intensiva vai manter a temperatura mais baixa, preservando os componentes do compressor. Quais as vantagens desse compressor? Tamanho e peso, geralmente eles são pequenos e compactos, por isso que eles são shoebox. Shoebox, traduzindo para o português, é caixa de sapato, então eles são bem pequenininhos. Fáceis de transportar. Eles funcionam ou com energia comum, você liga nas tomadas em casa, ou você pode inclusive ligar na bateria do carro, numa bateria de moto, ou seja, você não depende da rede elétrica para ele funcionar. Você tendo uma bateria de 12 volts, você consegue utilizá-lo, né? Então, se você vai para algum lugar que não tem uma tomada por perto, você pode levar uma bateria e ele funciona. Ou uma bateria, ou como é que chama? No caso é uma bateria, né? Porque se fosse um gerador, já seria rede elétrica, né? Enfim, mas vamos lá. Então, você não depende de água, ele é um mecanismo, um dispositivo fechado que você conectou e ele começou a funcionar desde que tem energia. Limitação ou desvantagem desse compressor, a baixa capacidade. Ele é feito para encher reservatórios de armas e garrafas de até meio litro. Existem alguns modelos mais caros, bem mais caros, mais sofisticados, que conseguem ter um volume de enchimento maior. Mas esses que a gente usa, chineses, não adianta, é meio litro, 500cc, e o ideal é que você use ele para encher o reservatório da arma diretamente. Eles não são feitos para você utilizar enchendo cilindros scuba. Nem de 1 litro, nem de 2, nem de 6. Ah, mas eu tenho um e encho. Sim, mas só que você está comprometendo a vida útil do seu equipamento, porque ele não foi feito para isso. E ele também é mais barato. Esse tipo de equipamento é mais barato.
Mas tem suas limitações em termos de uso. E eles são mais demorados também, porque por eles serem menores, eles têm uma capacidade aí de enchimento menor, então eles demoram mais aí para encher os reservatórios e são barulhentos para caramba, principalmente por conta da ventoinha. Então eles são bem barulhentos, eles incomodam bastante o barulho. Você fica meia hora com essa coisa zunindo na orelha, olha, incomoda, incomoda. Mas é uma opção. A segunda opção que temos são esses compressores aqui, que são refrigerados à água. Ou seja, você tem que ter ali um tambor de água ali do lado para essa água ter uma bomba elétrica que faz a água circular pelo cabeçote e vai refrigerando ali o mecanismo. Vantagem: você pode encher tanto o reservatório da sua arma quanto um cilindro de 10 litros de 300 bar, ele dá conta. Então ele tem um alto volume aí de enchimento. Por ser refrigerada a água, você tem um uso mais prolongado. Ele faz bem menos barulho do que, não bem menos, vai, mas relativamente menos barulho que o refrigerado a ar. E você tem aí a possibilidade de encher tanto o reservatório da sua arma quanto um cilindro scuba, o que facilita bem a vida de quem tem cilindro scuba. Por outro lado, é pesado, é maior, não dá para você ficar transportando fácil. Não funciona a bateria, ele funciona somente ligado na corrente elétrica e principalmente você tem que ter um volume bom de água e muito, dependendo da região, se for muito quente. Inclusive, algum sistema de gelo nessa água para resfriar essa água para ele funcionar bem. Então você já tem que ter um tonelzinho do lado ali com água, com gelo, o ideal para você e a energia elétrica para fazer esse negócio funcionar. Então, basicamente são essas diferenças. Ah, o compressor refrigerado, a água também é mais caro. Não poderia ser diferente, né? Então, basicamente, temos esses dois tipos de compressores. Existem alguns outros, mas são raros e caros no Brasil, então nem vale a pena tocar nesse assunto. Então, regra geral, você vai utilizar relativamente pouco o seu compressor, você vai encher só o reservatório da sua arma, não vai encher cilindro scuba, e você quer portabilidade, algo portátil, fácil de transportar, use um compressor shoebox. Se pelo contrário, você vai utilizar bastante compressor, vai precisar encher cilindro scuba, várias carabinas de PCP e você não precisa de mobilidade, vá de compressor refrigerado à água. Basicamente, são esses dois os tipos de compressores que temos aí. Espero que eu tenha passado para vocês a ideia geral sobre eles, tá ok? Dúvidas e comentários, deixe aqui embaixo no campo dos comentários. Deixe seu like, muito importante para o canal. Se inscreva para não perder próximos vídeos e até mais.